Gil levanta. Tentou ali recuperar de chilena. Vinícius, bola para fora, é o 11º ponto. Manda o final para ele. Gil na bola. Gil saca. Lá vai o Mago, tenta a bola no corredor. Gil levanta. Kaique tenta a bola no corredor. O Mago erra de canhota. É o 12º ponto da dupla Kaique e Gil, que vai vencendo pelo placar de 12 a 5 na grande final. Gil no saque. Gil no saque, recepção errada ali de Vinícius, é o 13º ponto da dupla Kaique e Gil, que vai se aproximando bem perto do título daqui da Copa Ouro de Futevôlei na Praia do Cabo Branco. Gil no saque, sacou em Vinícius, recepção errada. Gil achou realmente uma forma de trazer muita dificuldade no saque para Vinícius e já faz o 14º ponto. Gil no saque. Saque Vinícius. Vinícius errou de novo. É o 15º ponto. Lembrando você que a final vai até 18. Jogo realmente muito complicado para a dupla Mago e Vinícius. Vinícius acertou. O Mago levanta de segunda. Lindo ponto agora do Mago. Fazendo o 6º ponto para a dupla Mago e Vinícius. Vinícius no saque. Tá ali pra resenha, tá Felipe, Chelo, bola, ele vai fazer a graça desse cabalho. Vinícius saca, Kaique levanta, lá vem Gil, tentou encurtar a diagonal, cortou errado, ficou sem ângulo, é o 7º ponto da dupla Mago e Vinícius, que vai tentando se recuperar na partida. Vinícius no saque, Kaique levanta a bola, lá vem Gil. Tentou a bola fundo quadra, Vinícius pegou, Mago levanta, lá vem Vinícius, tenta na diagonal, chegou Kaique, bola passou, é o 16º ponto da dupla Kaique e Gil, que se aproxima do título, meu amigo Sidney. É, meu amigo, tá por 2 pontos, a galorotada aí de Pedra Lavrada aí dando show de bola aí na final da Série C. Show de bola, bola vem de graça, trabalha Gil, Kaique levanta, Gil passa a bola de graça. Lá vem agora o contra-ataque da dupla. Lá vem o Mago. Pegou a bola, Kaique. A bola não volta. É o 8º ponto da dupla Mago e Vinícius, que vai tentando de todas as formas encostar na partida. Lá vai o Mago no saque. Placar está 16 a 8. Está por 2 pontos para ser o grande, se consagrar aí campeão da Série C, a dupla Gil e Kaique. Mago saca em Gil, a bola vem de chanto da rede, Kaique tenta ajustar, Gil acelera a bola no meio de quadra, Vinícius levanta, lá vem o Mago, Mago tenta aquele lobby fundo quadra, Gil levanta, lá vem Kaique, tentou o pingo, Vinícius chega, bola de graça, vai trabalhando os garotos, pela lavada, bola fundo quadra. Vinícius levanta, lá vem o Mago, bola no corredor, Gil levanta, lá vem Kaique, que é isso, Kaique, que diagonal, que balançada, e é match point para os meninos de Pedra Lavrada, que tem agora muita gordura para poder sair já campeão da Série C aqui na arena em Cabo Branco. Kaique no saque, Kaique saque Vinícius. Mago levanta a bola, lá vem Vinícius, deu aquela balançada, Kaique pegou, Gil levanta, lá vem Kaique, tentou o pingo, bola pra fora, fim de partida. Os meninos de Pedra Lavrada consagra campeão da Série C, já chamar aqui Gil e Kaique, falar um pouquinho aqui, já que foram campeão diretamente de Pedra Lavrada. Alô pra família, né? Show de bola, meu amigo, então foi a grande final da Série C. Vamos parabenizar os garotos aí de Pedra Lavrada que foram campeão. Tanto Kaique como Gil fizeram realmente uma grande competição. Parabenizar a todos que apoiam o esporte ali na cidade de Pedra Lavrada, meu amigo Sidney.
Verdade, meu amigo Elton, grande evento aí, parabenizar os garotos aí da cidade de Pedra Lavrada, como eles falaram, né, que é um esporte que é um pouco esquecido e que eles possam aí, né, fazer aí a diferença e que lá na cidade de Pedra Lavrada possam ser mais valorizados aí, parabenizar aí esses garotos que deram show aqui na Série C, Circuito Ouro de futebol aqui em Cabo Branco, meu amigo Elton Soares. Show de bola, Sidney, já estamos aqui com a dupla campeão, Kaique e Gil, que deram o show. Eu queria que vocês falassem e agradecessem por esse título. Né? Primeiramente, agradecer a Deus. Segundamente, agradecer a galera que vem apoiando a gente aí, né? Como eu disse, nem todos, mas sempre tem um, três, quatro, cinco que apoia a gente, né? Não esquecer aí de mandar um abraço aí para Rosana, Naldo, Diogão, que ajudou, Nana Pequeno. E aí, como eu disse, na semifinal, né? Nós vinha atrás de um objetivo que era ser campeão. Isso aqui é treino, muito treino. E é isso aí, só tenho a agradecer a Deus e segunda vez consecutiva que a gente é campeão da Série C e que vem os próximos desafios. Show de bola, agora passa a bola para ele, Kaique, que jogou muito também na final. Obrigado, queria agradecer primeiramente a Deus, segundamente a todas as pessoas que acreditou na gente, como eu já falei, os três estão aqui. A galera de casa que está ajudando sempre, a Rossana, a Naldo, Nanã, Diogo, os parceiros que ajudou no treino, Mané e Cauã. Só agradecer a eles aí pelo apoio e agradecer a todos que acreditou no potencial na gente para chegar aqui e fazer bonito e ser campeão. Show de bola, são as palavras de Kaique e de Gil, parabéns pelo título, parabéns cidade de Pedra Lavrada, meu amigo Sidney. Mandar um abraço aí também pra minha mãe, né? Não sei se ela tá aí na live. Mandar um abraço pra ela, né? Que esse título também faz parte dela. E também ao professor Del, o Futshow, que querendo ou não, nós aprendemos pouca coisa, mas aprendemos com ele. Então um abraço aí, galera, e até a próxima. Tamo junto. Show de bola, meu amigo Sidney. Grande Del. Del, esse é fera, tem história, meu amigo. É, meu amigo Elton, vamos agradecer aí ao Circuito Ouro de futebol, hein? A gente vai se despedindo aqui de mais de 5 horas de transmissões diretas aqui das areias de Cabo Branco, João Pessoa, na Paraíba. Muito feliz, agradecer aí a Ouro pelo convite. Ao Futebol Paraíba, o presidente Fábio Acla, nosso amigo Marcelo Orelha, da Arena É Delícia, e Jânio do Futevila Recife. Então a gente agradece a cada um de vocês. Encerramos aqui mais uma transmissão. Gratos a Deus por tudo. E a gente se vê aí em mais uma transmissão, se Deus assim nos permitir. Um forte abraço a todos, estamos juntos. Finge que é fofoca, espalha pra geral.